Patrocínio Boreal Trip, estudo e intercâmbio. E eVisa Immigration, consultoria de imigração. Olá, meus queridos. Oi, pessoal. Tudo bom? Estamos aqui com um convidado especial, que é meu pai, Dimitri também. Dimitri, sim. Pai. E hoje falaremos sobre as impressões boas do Canadá, estando aqui há pouco tempo, né? No caso dele, em um mês. É uma lista com as coisas que chamaram a atenção dele assim que chegou no Canadá. O senhor foi escrevendo? Passando tempo e Eu aguardando aquilo. Foi, recebi uma encomenda, né? Eu escrevendo. Sabia que eu ia ter que fazer o vídeo. Vai fazer o quê, né? Sabia. Pois é, vamos lá, roda a vinheta. Bom, esse vídeo faz parte de uma série. A gente está falando agora sobre as coisas boas. Também temos um vídeo falando sobre as coisas ruins. Eu sei que o pessoal gosta, né, de ver sempre os dois lados. Hoje seremos fofos, focaremos só nas coisas queridas e meigas. E algumas polêmicas também. Polêmica sempre tem que ter, né? Porque a gente já falou muito sobre Canadá aqui, né? Então vocês estão até cansados de ouvir a gente falando só da nossa opinião. Então a gente tem que trazer opiniões novas aqui sobre o Canadá, né? Então dessa vez é a do meu sogro, que são opiniões muito embasadas. E, né? Abalizadas. Inclusive é interessante ter essa outra visão, porque são coisas que a gente que já está no Canadá há muito tempo não consegue perceber e que provavelmente para vocês que estão no Brasil vai chamar muito a atenção. É, e a gente valoriza muito esse tipo de coisa, porque está sempre preocupado com o tal do custo do Brasil, com aquele negócio todo. Quando você vê uma coisa muito diferente, eu pelo menos costumo observar isso, né? Chama atenção. É, coisa que podia ser implementada lá, né? É verdade. Todo banheiro público tem papel higiênico e é limpo. Um dos passeios que nós mais fizemos aqui foi em parques. É. E todos os parques que nós fomos têm um banheiro público bem instalado, com todas as comodidades e o que uma pessoa necessita, inclusive com bebedouros, né? Todos os banheiros tinham papel higiênico, mesmo aqueles que a gente visitou no final do dia. Então... É uma coisa impressionante. Eu tenho uma teoria. Eu acho que o papel higiênico é mágico aqui. Ele nasce, ele brota sozinho lá. Eu nunca vi ninguém trocando. A minha pergunta foi, quem que troca isso daí? Então... Não tem funcionário nos parques. E chega lá e fala, esse não vai ter papel. Tinha papel. Eu também. O pior é que eu já reparei isso, seu Dimitri. E eu não entendo mesmo. Pra mim, na minha concepção, o negócio é mágico. Porque eu nunca vi funcionário nem limpando banheiro público e nem trocando papel higiênico. Assim, eu acredito que eles chegam muito cedo, né? É, mas mesmo assim, né? Precisa de uma manutenção, né? Então... É claro que as pessoas cuidam daquilo ali, usam o necessário e suficiente, né? Sem desperdício. Ninguém leva para casa. Tem um fato muito interessante que é jogar o papel usado na própria bacia. Isso já deixa mais limpo, né? No Brasil não se faz isso. Uhum. Então, se você chegar num parque ao meio-dia no Brasil, você não consegue provavelmente entrar no banheiro. É, é coisa séria. Bom, bem, muito bem observado. Bem lembrado. Self-checkout nos mercados. É o mercado sem caixa, onde você vai e passa suas próprias compras. É, isso agiliza muito o serviço do supermercado, o tempo que você fica no supermercado, né? Porque você simplesmente passa lá o código de barras de cada produto e ele simplesmente te aponta no final do valor da tua conta. Todos os produtos que nós passamos até hoje foi em caixa, produtos fechados. Não sei como é que faz quando eu tiver que comprar 3 cebolas e eu não sei. É, então, assim, eu acho muito legal, mas eu procuro não passar nisso, porque assim... Você fica com medo, né? Eu sempre acho que eu vou fazer alguma coisa errada. E aí, assim, né, você passa o negócio, e aí se eu não coloco na sacolinha certa, sei lá, uma vez eu passei, só que eu não queria comprar sacola. Ele ficava, ponha na sacola. Põe o seu item na sacola, põe o seu item. Aí eu punha, aí ele falava, não, tira o seu item da sacola. Bravo, né? E aí, eu não sabia o que fazer, né? Eu quase peguei as minhas coisas e voltei pro caixa, mas acho que é porque eu não sei fazer isso. É só aprender, né? Uma coisa que você fica meio nervoso. É. Mas é bem interessante. É interessante. Bem, agiliza bem o serviço, que é uma coisa irritante você pegar uma caixa, ainda quando o caixa uma fila, é esperto, né? Uma fila, e aí o caixa não é muito esperto. E eu vou em supermercado em São Paulo, por exemplo, que sempre tem um problema.
Eu sou sorteado. Cada 10 vezes que eu vou, acho que 7 acontecem. Cai com uma pessoa lerda. Mas, e não tem muita gente pra fiscalizar também, não. Né? De vez em quando a pessoa pede, é. Né? Talvez se ela ficar meio com dúvida, mas geralmente eles nem pedem mesmo. Você passa lá De vez em quando fica uma pessoa, lá, olhando, lá, até mais um sentido de te ajudar. É. É. E eu vou falar uma coisa aqui. Meu pai é tipo francês. Ele vai no mercado, tem que ir todo dia. Se ele não for todo dia. Contei. Vai. Eu até que planejo bem, tenho uma listinha. Planeja pro dia. Eu não entendo isso, meus queridos. Se eu pudesse ir no mercado uma vez por ano. Depois eu vou fazer um vídeo pra vocês explicando como que se planeja a semana. Tá bom. Vou fazer. Não funciona, porque vai todo dia, não. Não, aqui ele vai pra passear também, mano. Nem tem essa desculpa, boa. Outro item que meu sogro notou, muito bem notado, é que existem muitas piscinas e parques aquáticos grátis e simples com manutenção barata. É, e nós vimos dois tipos de piscina aqui. Um que as crianças entram até o joelho, então é uma piscina. Piscininha. É, mas o que mais me chamou a atenção, eu chamei de piscina, mas na verdade são vários chuveiros que injetam a água de uma maneira diferente e interessante. São os parques de spray, né? Por isso que eu falei manutenção barata. Então deve ter lá, sei lá, uma caixa d'água no fundo daquela área, né, que bombeia, faz um tratamento e bombeia novamente a água para os chuveiros. Então fica muito prático e é muito interessante. As crianças gostam muito de usar esse... Nossa, as crianças adoram, esse brinquedo aí, né? E a maioria dos parquinhos agora tem, né? Mesmo que sejam alguns sprays saindo, assim, porque a criançada se diverte muito. Outro item que o senhor notou são muitos parques com brinquedos diferentes. Ah, isso é muito interessante. Talvez a gente tenha visitado 10 parques. Acho que mais, hein? Acho que mais. Cada dia era um parque diferente ou vários diferentes. O avô e vovó levando os netos para brincar nos playgrounds daqui, né? Então... E é muito interessante que eu não vi, pelo menos, brinquedos repetidos. Qual que é o interesse? Para as crianças é sempre novidade. E aquilo lá, o tipo de brinquedo que é, desenvolve muito o aspecto físico das crianças, né? Então, tem que se pendurar. E fora algumas pequenas quedas e escoriações, eu não vi nada muito diferente. E você comentou, né? O chão, né? O piso era feito com... Como é que é? Com pneu? Isso, eu desconfiei no primeiro e segundo parque que nós fomos, que aquele piso é fofo. Falei, isso daqui deve ser com pneu reciclado. Não, e aí num dos parques tinha lá uma tabuleta explicando que era com pneu reciclável. Fantástica ideia para academias de ginástica e tudo isso. Eles fazem para a segurança das crianças ou esse piso, né, de borracha com pneu, ou então são umas plaquetes de madeira, umas coisinhas de madeira, né? Uns cavaquinhos de madeira bem redondinhos, não sei de onde sai. Esse negócio de madeira é ótimo para juntar xixi e cocô de esquilo. Né? Isso é, cara, não pensei nisso. É verdade. Mas estamos falando de coisa boa, né? Lá vem o Dimito querendo ver a parte negativa, né? A vida como ela é, né? Vamos lá. Lugares públicos com poucos funcionários, porque a população é quem cuida. Coisa mais notável é metrô. É muito difícil encontrar um funcionário do metrô, salvo quando você vai usar o metrô à noite, na parte da noite. Aí, às vezes, poucas vezes que nós pegamos o metrô, sempre tinha um funcionário, pelo menos. Fora isso, é muito difícil. Tem lá a plaquetinha de qualquer problema, procure o telefone tal, administração. Mas funcionário rondando, segurança, não há. O que tem é um telefone, né? Nas próprias estações tem um telefone de emergência que você pode pegar e se comunicar com os funcionários a qualquer momento. Existe dentro dos metrós também, né? Eu acho que isso tem em São Paulo, né? Que você consegue se comunicar com a central. E também uma coisa interessante, que para segurança, as estações de metrô, elas são monitoradas por câmera. E em cada estação tem pintada no chão a área de segurança. Se você quiser se sentir seguro, para você ficar dentro daquele quadrado onde está pintado no chão, que é o lugar onde você vai estar lá, debaixo da câmera, alguém vai estar te assistindo. E essa eficiência, vamos dizer assim, impacta diretamente no custo dos serviços públicos de vocês, gente. Não tem milagre. Se no Brasil tem um monte de segurança e aqui não tem, quem que paga isso?
com certeza o usuário. É, isso vai, né, pro custo, exatamente. Vai pro custo e essa coisa aumenta muito. Talvez seja uma coisa muito importante aqui no desenvolvimento do Canadá, seja essa eficiência do serviço público. No metrô não existe o guichê, né, para você comprar bilhete. Tudo é tudo máquina, é, né? Então você compra, paga com cartão de crédito ou com dinheiro, mas é tudo automático. E não é só metrô, né, que você tá falando, tá falando parques, qualquer coisa, não tem muito funcionário mesmo, é, de um modo geral. O senhor colocou aqui vagas de 2 horas sem controle. É, eu parto do princípio que aqui, quem estabelece leis acreditam que a população vai realmente seguir aquilo que está definido. Uhum. Então, simples assim, tem lá uma placa, acho que é P permitido, verdinha, tempo permitido, 2 horas. E nunca vi ninguém controlar aquele espaço ali. É. Tem um detalhe. O seu Dimitri não conhece o macete. Mas qual que é? O sinalzinho no pneu, não? É, ele ciscou o pneu com eu giz. Eu vi uma vez uma marcação. Simples, não requer prática. Fiquem sabendo. Mas não é sempre que eles fazem. Então, assim, é uma coisa meio sorteada. É, assim. Deve ser aleatório. É aleatório, mas se você não cumprir com a regra, você está correndo o risco de tomar uma multa. Então, é melhor cumprir a regra. Respeitar. Ah, essa eu sabia que o senhor ia colocar. Cerveja e vinho bom e barato. Eu acho que vai aparecer no outro vídeo também. Olha só. Eu acho que vai aparecer, porque tem uma coisa boa e uma coisa ruim. Sim. Aqui se toma bons vinhos, nada absurdo, não é? Mas se tomam bons vinhos a preços adequados e inclusive se converter para o Brasil é mais barato também. O meu está convertendo tudo, né? Assim, sim. Né? Eu estou convertendo, porque eu ganho em real. Uhum. E pago em dólar. Sim. Então tem sentido converter. E mesmo assim, o senhor mesmo acha assim, que... é um pouco mais barato. E a cerveja é boa? A cerveja é boa. Cerveja boa. Temos algumas indicações para quem precisa. Estão fazendo várias degustações. Degustações diárias. É o calor, né? É o calor! Fosse... Ah, não. Pelo amor. Olha, essa daqui é boa, também gostei. Liberdade com educação para as crianças. Todas as crianças têm o responsável perto. Responsável perto. Porém, não tem aquela pressão que a gente vê, por exemplo, às vezes. A gente faz, inclusive. É, que os brasileiros fazem. Vamos falar assim. Realmente, bom, dá até medo. A criança sobe numa corda lá, numa aranha, uma aranha muito legal de corda, a alguns metros de altura. É. Os pais não estão nem vendo. Os pais não estão. Eles estão olhando, mas não estão interferindo. É. Isso é uma coisa muito bacana. Oh, a dona Sônia se desespera, minha sogra, que quando vê. Se desespera muito. Não vai, ela vai atrás gritando. Não precisa dizer o que as crianças vão ganhar com isso, né, gente? Um tom. Não, vem pelo lado bom. Não, tem o lado bom. Lado bom, desculpa. Hoje é lado bom. Eu não devia estar participando. É. Não, não é tombo, não. Ensina o cognitivo, ensina ela a ensaiar, a fazer experiência. É. Eu tenho uma neta de 3 anos que vocês conhecem, que é a Lorena, que sobe de uma maneira absurda. Uma macaca. Ela é maluquinha. É, então, é uma coisa... É por isso que... O Eric, então, se pendura até... O Eric vai ser atleta. Você é ninja. Muitas vezes as crianças não andam de mão dada com os pais. Não andam. Eles andam do lado. E mesmo criança muito pequena, e eu ainda dou muito a mão para os meus. Só que as crianças pequenas aprendem desde cedo que elas têm que andar do lado. E eu já vi, assim, avô com 2 netinhos pequenos, assim, tamanho do Eric e da Lorena. Andando solto. Ai, gente, mas solto. E aí eles iam... No meio da rua, passando carro. Mas eles param. Mas eles param, eles sabem. Não, mas não dá. É muito... Eu acho muito temerário. Assim, fazendo uma comparação bem tosca, assim, mas é que nem cachorro, sabe? Que você cria pra aprender a não atravessar na rua. É coisa de brasileiro. É verdade. O francês também dá um pouco essa liberdade... Então, eu já vi. E a própria. As escolas não têm portões. Não tem portões. Não tem portão fechado. Se a criança quiser sair, ela sai. E aí, outro dia, uma amiga minha me falou, né? Brasileira, né, amiga? Brasileira. Ela foi perguntar, mas por quê, né, que a escola não tem portão? Né? Tinha que ter portão.
E aí a diretora falou, não, é você que tem que ensinar os seus filhos que eles têm que ficar aqui dentro, que eles não podem sair da escola. Toma! Né? E é isso, né? A ideia deles é essa. E a gente se assusta, né? Porque a gente vem de uma outra cultura, de um outro ambiente, né? Onde as crianças estão lá dentro da escola e tem portão que é pra ninguém entrar e ninguém sair. É uma prisão, né, praticamente. E aqui não. Principalmente pra ninguém entrar, né? Pra dificultar alguém entrando. Mas aqui não tem mesmo. Eu lembro que pra fugir da escola era uma dificuldade. Olha, eu tô revelando aqui. De vez em quando eu fugia. Tô contando aqui. O Eric vai assistir. Não, não fugia não, é mentira. Corta isso, porque ele vai assistir. Isso todos os brasileiros que vêm pra cá, né, falam. O preço dos carros usados. Isso aí dá raiva. Da raiva. Eu já estou encomendando um magnífico Porsche Carrera 2005 por uns quanto? Uns 25 mil dólares. Acho que nem isso. Nem sei, mas é barato. Nem isso. Eu não sei, tá chutando. Eu tô chutando um pouquinho, tô brincando porque é sonho, quem sabe, né? Mas é irritantemente barato o carro usado aqui. E novo também, viu? Novo, o financiamento aqui é ridiculamente barato, gente. 0,9% ao ano, eu vi hoje essa informação. É brincadeira isso, né? Mas o carro desvaloriza muito rápido também, né? Por isso que é barato, né? Daí vai para outro vídeo. Olha só, tá vendo? Tá vendo? Ah, não sou só eu, não. É, mas isso confunde mesmo. Não, mas é uma questão, porque não é um investimento, né? O carro é basicamente um objeto descartável, né? Mas ele perde valor muito rápido. Talvez seja um problema de mercado mesmo, né? Que aqui a compra de carro novo é muito facilitada. Aqui o pessoal parece que roda bastante com o carro, né? Tem gente que fica muito tempo com o carro. É difícil ver um carro pouco rodado para vender, aparece, mas é difícil. O brasileiro acha que é por causa de imposto, né? Porque lá é mais alto, mas eu acho que não é só por isso, não. Tem outros problemas atrás disso, de novo, o problema da eficiência, do custo Brasil e tudo isso. A questão é que eu acho que aqui eles pensam assim, eles preferem ter uma margem menor e ter uma circulação maior, vender mais. Talvez. Né? Então lá eles preferem vender pouco e ter uma margem muito maior. Eu acho que é isso, né? Comentem aí se vocês têm. Isso é interessante ouvir o que o pessoal pensa, pra ver se a gente tá no caminho certo nessa análise. Preocupação com a formação mental e física das crianças. Muitas opções de conhecimento, atrações muito didáticas, explicações fáceis para as crianças e eventos com atividades ecológicas. Bom, então nós já falamos dos parques, né? Que tem a parte física muito desenvolvida. Eu acho que o Canadá já é um país que, pelo número de habitantes, que se destaca em Jogos Olímpicos, de inverno, etc. Mas acho que isso daí vai aumentar com essa ideia dos parques desenvolverem a aptidão física das crianças. E mental, poxa, nós fomos visitar uma antiga fábrica de salmão e lata, né? Muito antiga, desativada, uma fábrica de 1900. Então tinha lá uma pequena maquete, a fábrica é enorme, a fábrica em verdadeira grandeza, 150 metros de comprimento. E tinha uma maquete que explicava cada etapa, desde a chegada do peixe até o descama do peixe, corte, a fabricação da lata. É por isso que eu digo que é didático. É porque a fábrica já explicava, mas aí reafirmaram isso, né? Pra ter o conjunto das coisas, se ela vê lá uma recravadora de latas, não vai saber. Não vai saber o que é isso. Mas ela fala, então ele associa a máquina, o equipamento, a situação, a função que ela está fazendo dentro do que ele está vendo, né? E você comentou também de eventos, né? Que no evento também tem muita coisa ecológica, de pergunta. Nós fomos em alguns eventos, né? Canadá está fazendo 150 anos, nós fomos em evento onde uma orquestra sinfônica fez um concerto muito interessante, que tinham lá barracas, né? Onde as crianças podiam desenvolver algumas atividades, responder algumas perguntas, e atividades de pintura e de até escultura, acho que teve alguma coisa. Ecológica também, perguntas ecológicas. Perguntas ecológicas, e se acertasse as perguntas ganhavam um brinde lá, isso ajuda, então faz a completa formação. Né? Nossa, mas aqui agora eu ouço o senhor falando e eu penso, mas isso não é o normal? Então, a gente já acostumou, né? Tanto evento que a gente vai tanto que a gente já se acostumou. Deveria ser, né? E detalhe, grátis.
Grátis. É a parte distribui boa. As empresas. Logicamente que não é o governo que faz não, isso. São as empresas. Privada. Os netos ganharam lá alguns fones de ouvido de muito boa qualidade porque acertaram as perguntas lá. As perguntas sobre o Canadá, né? Uhum. E é uma, claro que é uma empresa que patrocina isso. Sim. E que acha que vale a pena investir. É, o Dimitri é o rei dos brindes, né? Óculos. Nossa, tô dentro. Garrafinha. É, muito legal. Não é o governo que faz isso aí. Não. O governo não gasta um tostão. Parece que até tem empresa que paga para participar de alguns eventos. Sim, aqui é bem assim, né? A iniciativa privada ela é muito parceira, assim, né? Das prefeituras, né? Então, tem muito evento das prefeituras, né? E aí são sempre as empresas que estão lá patrocinando. Voluntariado em vários eventos, com jovens em idade escolar. Nesses mesmos eventos, quem toma conta dessas barracas, quem orienta, quem pega o lixo, obviamente já depositado nos containers lá, apropriados de reciclável, orgânico e tudo isso, são jovens. Em geral, pegam com equipamento adequado, com uniforme e tudo isso. Inclusive, tinha alguns que tinham um carrinho que levava esses lixos, né, para algum lugar, para dar destinação. Né? É, em época de férias acontece muito mesmo, né? As crianças aproveitam para fazer voluntariado. Né? Isso começa na escola, isso já é muito incentivado na escola. E toda vez que eles fazem isso, isso vai para o currículo deles, vai para o histórico escolar. Olha isso. Quer dizer, o jovem que se disponibiliza a fazer isso já vai ganhar algum tipo de pontuação para a carreira futura dele. Né? Você vai contar pontos. Não importa se ele tinha 11 anos, ele fez um voluntariado lá, isso foi para o histórico escolar dele. Praticamente eu voltei a ver um monte de lugares que eu já conhecia. Como? Pelo Canadá Diário, que eu sou. Eu sou inscrito no Canadá Diário. E assisto, e realmente foi muito legal porque a gente repetiu a olhada. Eu sempre comento que os nossos maiores espectadores é o meu pai e o pai da Fabiana. Sim, os nossos fãs número um e um, né? São dois números um. Né? Inclusive os únicos da família que assistem. Não, isso é força. Eu sempre falo, não. Mas é isso, meus queridos. Espero que vocês tenham gostado dessa lista. São as coisas boas. Obviamente que agora vamos para o Dark Side, né? Assim, vamos ver se a gente consegue descobrir alguma coisa ruim. Né? Vamos ver. Teremos 10 coisas ruins dessa estada no Canadá aqui. Uma estada curta, mas intensa. Sem dúvida. É isso aí. Queria agradecer meu pai, mais uma vez aqui, participante, já participou do programa, né? E participa também do vlog, muitos episódios já. Muito bom. E é isso aí. Gostaram do vídeo? Dá um joinha pra gente, adiciona os favoritos. Comentem, divulguem, se inscrevam no nosso canal. Não esqueçam de clicar no sininho aqui do YouTube para receberem as notificações assim que o vídeo vai pro ar. É isso aí. Valeu, meus queridos. Até. Tchau. Tchau.